Save your breath, don't waste your words. I'm gone before the night is over. Don't lose your faith, keep it straight. I'm not the like any other. I'm a lonely heart, heart feline. I take what's mine, then I leave behind. I'm a lonely heart, heart feline. I take what's mine, then I leave behind. Fala galera, Tony Games Bang na área, tudo bem com vocês, rapaziada? Estamos de volta aqui com mais um episódio da nossa Master League com a equipe do Liverpool. É o sétimo episódio já nosso, é o segundo ano da Master League, primeiro ano ficamos na equipe do Milan, né? Fomos campeões da Liga dos Campeões e agora estamos com o Liverpool aqui. Vou mostrar pra vocês a classificação da Premier League como é que está. Ó, depois de 9 rodadas, os únicos times que não perderam foi o United e o nosso time, né? O United é o líder com 25, o Arsenal é o segundo com 22, o Liverpool é o terceiro com 21, Chelsea tá na quarta colocação com 16 pontos, já tem uma diferença boa pro quarto colocado, pelo menos a gente, né? O Tottenham tá na oitava colocação e o time do Manchester City tá na 13ª, meus amigos do céu. 13ª colocação, o time de Pep Guardiola. Vamos dar uma olhada agora como é que está a artilharia aqui, tá bom? Ó, o Sanches é o artilheiro pela equipe do Arsenal, seguido pelo Chicharito do West Ham. O André Silva é o nosso artilheiro com 4 gols feitos. Então, se a gente fizer mais 3 gols aí, ele consegue alcançar o Sanches, desde que o Sanches não faça gols, né? Markovic tem 3, o Coutinho também tem 3 e o Harry Kane, se não me engano, tem 2. Isso, Harry Kane e o Malcolm tem 2 gols. Então, pra variar, o português é o matador! Galera, queria agradecer vocês já pelos 53k. Tô muito feliz, cara, o canal tem um pouco mais de 7 meses de vida, né? E já batemos 53k. Se Deus quiser, até o final do ano, 60k é a meta, hein? Vou tentar aqui, compartilhe o vídeo pra ajudar. Vamos tentar chegar nos 60k até o fim do ano, tá bom? Deixa o like, vamos tentar bater a meta de 1000 likes aqui nesse vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva. E também, se não me segue nas redes sociais, aqui embaixo tá o link, beleza? Vamos aqui então pro plano de jogo. Vamos jogar contra a equipe do Derby County. Mas depois, ó, vamos ter um jogo contra a equipe do... Manchester United e o Manchester City. Dois jogos fáceis, tranquilos, né? O Harry Kane estava no banco de reservas porque ele foi expulso no último jogo, né? Então acabou ficando fora, tive que fazer a troca. Esqueci de voltar ele lá no plano de jogo como titular. Voltei ele aqui, então, tá bom? Ni Ruiz vai começar no lugar do Karius no gol. O Alberto Moreno tá um pouco cansado, cara. Vou colocar o Ilick ali pra jogar, tá? O Matip também tá bem cansado, vai começar o Lovren. O Matip e o Alberto Moreno não são dois jogadores que eu sou muito fã, não, cara. Não são dois jogadores que eu sou muito fã. Então vou até tentar trocar eles depois no meio do ano aí, tá bom? Se vocês tiverem jogadores aí pra me indicar, pra trazer no lugar deles, indiquem aqui embaixo. Bora pro jogo! Vamos jogar aqui na casa da equipe do Derby County, equipe que recém subiu da segunda divisão para a primeira. Tá aí trocando uma ideia o Ilick e o André Silva, estão falando assim, ó, vamos lá, você cruza pra mim, eu mando de cabeça e faço um golaço, beleza? É isso que o André Silva tá trocando ali na resenha junto com o Ilick. Tudo pronto pro começo da partida, pontapé inicial dado, vamos em busca de mais 3 pontinhos. Coutinho mandou lá na frente, que passe pro português batador, já recebeu, bateu, gol! Português matador! Mandou a comemoração bonita ali, ó. Camisa 11 chega ao seu 5º gol aqui na Premier League, meus amigos. Olha o passe do Felipe Coutinho. Meu Deus do céu. Felipe Coutinho jogou muito aí na última rodada da Liga dos Campeões na vida real. Já começa jogando muito aqui também. 1-0 em cima da equipe do Derby County com uma senhora assistência do Coutinho. Que visão de jogo que tem esse brasileiro. Meu Deus do céu. Golaço, português. Golaço. Lá vem Derby County aqui na ponta com Olson. Vai lá, Semedo. Boa. E sobrou pro cara aqui ainda. Eles vêm trocando passe aqui, ó. Boa, Marquinhos. Vai sobrar na cabeça do maluco. Não foi na cabeça, mas foi no pé, né? Mais o Nihuis de House. Não sei como é que pronuncia. Às vezes eu erro aí umas pronúncias, né? Todo mundo já sabe.
E aí o Nijhuis conseguiu fazer uma bela defesa, salvou a nossa equipe. Opa! Pegou na maldade o Malcom aí, cara. Que é isso, hein, ô juizão? Que é isso, hein? Huddlestone veio na maldade. Que é, meu Deus do céu. Coutinho vai bater uma falta aqui de longe, hein? Vamos lá, Coutinho. O camisa 10. Bateu a falta pra fora. Derby County vem trocando bonito a bola aqui, hein? Passou ali pra Lawrence. Mais uma defesaça do nosso goleiro, cara. Nesse moleque aí que veio do track, joga pra caramba, meu amigo do céu. Se liga, mais uma defesa, mais uma salvada dele, ó. Lawrence bateu. Nosso goleirão tava ligeiro. Felipe Coutinho toca a bola. Mandou pro cobertura ali pra Harry Kane. Vamos lá, ganha no corpo, Harry Kane. Ganha no corpo, mas tá difícil, tem três caras em cima. Coutinho recebeu de novo. Vai voltar aqui, ó. Coutinho, camisa 10, bateu! Gol! Coutinho! O camisa 10! O capitão da equipe! Coutinho tentou cruzar, a bola voltou para ele da entrada da área, do jeito que ele gosta, bateu no canto do goleiro, 2 a 0. Harry Kane, ó, Coutinho livre aqui na ponta, vamos lá Coutinho, vamos lá na velocidade, irmão. Coutinho vai avançando aqui, entrando na área, opa, cortou bonito, passou no meio. Gol do Malcom! Camisa 7, Coutinho mandou a bola no meio das pernas do zagueiro. Não sei se vocês perceberam ali, ó. Fica vendo, ó. Opa! Malcom só escorou pra dentro, né? Boa travada, galera! Primeiro tempo finalizado. André Silva, Coutinho e Malcom, 3 a 0. Três pontinhos garantidos. Estamos na cola, United. Próximo jogo é contra o United. Vamos levar essa vitória. Harry Kane roubou a bola, o camisa 9. Bateu! Defesaça! Harry Kane ali conseguiu roubar a bola bonito, ó. O zagueirão pegou a bola, Harry Kane roubou, deu um petardo, mas o goleiro fez uma defesaça. Muito boa. Coutinho no escanteio. Vamos lá, Coutinho. Mandou lá na área. Cabeceou português! Quase que faz, hein? Mandou lá na área, Huddlestone. Afasta daí, galera. Boa, goleiraço. Esse moleque pega demais no gol, gente. Uma falta aqui para a equipe do Derby County. Huddlestone vai bater, hein? Huddlestone é o homem da bola parada. Mandou. Que perigo, hein? Passou perto. Laliana, Malcom. Cruzou lá na área. Português cabeceou. Gol do Português. Silva! Meu amigo do céu, o Malcom colocou na cabeça do português matador. Goleada! Galera, a próxima partida é contra a equipe do Manchester United, então vamos deixar o Kovacic dar uma descansada boa. Eu vou deixar o Malcom descansar também, vai entrar o Markovic. E eu vou tirar o Lovren também, vou colocar o Matip de novo aqui, ó. Olson toca a bola. O Derby County quer fazer um golzinho pelo menos. Mandou pra Vidra aqui na ponta. Vem trocando bom. Nossa, o cara tá sozinho. Cruzou. Passou por todo mundo. Lá vem o Vidra. Nossa, que passe. Vai lá, Elik. Vamos lá, goleirão. Boa. Esse moleque salva demais. Agora não deu. Gol da equipe do Derby County. Martin. Depois ali de uma confusão na nossa área. Bela defesa do nosso goleiro reserva. Daí o Matip não sabe o que faz, né? Realmente o Matip não dá, galera. Não dá. Fim de jogo, galera. 4-1, goleada aqui contra o Derby County. Para deixar o espírito da nossa equipe lá em cima. Para enfrentar a equipe do Manchester United na próxima rodada aqui dentro da Premier League. O bicho vai pegar, cara. O jogo vai pegar fogo. United continua sem perder, tem 28 pontos, o Liverpool tem 24, 4 pontos nos separam. A próxima rodada é jogo de 6 pontos, meus amigos. Se eles vencerem, eles vão abrir uma bela distância para nossa equipe, mas se a gente vencer, a gente reduz para apenas um ponto de diferença.
Esse é um relatório sobre o desenvolvimento dos seus jogadores. A torcida espera que André Silva faça gols em todas as partidas que jogar. Parece que ele recebeu um apelido. A torcida está chamando ele de Il Tedesco Volante. Que apelido de merda. Prefiro o português matador. Eu li uma notícia aqui que eu tô feliz, hein, ó. Matip está de saída. Há relatos de que Matip do Liverpool manteve contato com times que têm interesse em comprá-lo. Vamos ficar de olho nessa história para ver no que vai dar. Se Deus quiser, vai chegar uma proposta pelo Matip. Cara, se liga na tabela ali, ó. Manchester United e depois de 2 dias tem o Manchester City. Tá de boa. Tá tranquila essa tabela, hein. Tá a favor mesmo. Deus do céu. 2 clássicos dificílimos, meus amigos. Vamos então com tudo pra cima da equipe do United. São os atuais líderes. É a equipe a ser batida, né? Não tem nada como o gosto da vitória. Vamos garantir essa, rapaziada. Vamos garantir sempre essa partida, meus amigos. Vamos pra cima. Vamos dar uma olhada aqui como está a nossa equipe. O Malcom tá com a seta pra baixo. Eu vou colocar o Markovic. O Wijnaldum tá brilhando, cara. Eu vou dar uma chance pro Wijnaldum jogar, que tá brilhando. E vou dar uma chance também pro Lovren, que tá brilhando, começando no lugar do Matip, tá bom? O time do United vem com Zlatan lá na frente, Lukaku de ponta direita, Draxler na esquerda, Matic, Carrick, Fellaini, Darmian Lindelof, Van Dijk, Jones e o gol é o Romero. Graças a Deus, De Gea tá no banco. Vamos ver aqui como é que tá o uniforme. Beleza, bora pro jogo. Estamos aqui no Old Trafford, meus amigos, é o clássico, é o jogo que todo mundo está assistindo, meus amigos, são os 2 últimos times invictos da Premier League, 4 pontos separam o primeiro colocado do terceiro, os capitães aí, Felipe Coutinho e também acho que é o Valência da equipe deles, não, não é Valência não, é o Virgil van Dijk é o capitão do United, é o jogo que está todo mundo assistindo, é o jogo da rodada, meu amigo, o jogo vai pegar fogo. É o clássico, é o grande clássico. O Old Trafford tá lotado, a torcida dos Red Devils tá aí bombando, torcendo forte, cara. Meu Deus do céu. E a nossa pequena torcida, né? A torcida do visitante está ali também apoiando o Liverpool desde o começo, cara. Pegamos a equipe desgastada, a equipe praticamente inteira vendida na primeira temporada, mas estamos conseguindo remontá-la e fazer um belo time, uma bela equipe, meus amigos. United tem um timão, hein? Na reserva só tem o Martial e o Rashford, tá? Na reserva tá de boa, né? Rashford e Martial, tá tranquilo a reserva dos caras. Vamos lá, Coutinho! Tô confiante em você, meu irmão! Zlatan deu pontapé inicial! E é o clássico, começa, meus amigos! Tira a bola daí, cabeceou! Caios, Lukaku já veio pra cima, hein? Nem começou a partida, o Lukaku já tá chegando. André Silva mandou ali pra Harry Kane. Markovic mandou ali por cobertura. O Wijnaldum dominou. Bateu travado e o Romero pegou. Bela defesa do Romero, hein? O Wijnaldum recebeu ali bonito. Um belo passe, por sinal, do Markovic. Dominou, bateu, desviou no zagueiro e o Romero pegou. Bela defesa, Romero. Escanteio, Felipe Coutinho vai mandar lá na área, cabeceou o Wijnaldum, gol, Wijnaldum, 1-0 aqui já com 8 minutos, Coutinho mandou na cabeça do Wijnaldum, que escanteio do Coutinho, hein, o Wijnaldum subiu, cabeceou, aí não tinha como, 1-0, recebeu o Zlatan aqui na frente, mandou aqui na ponta para Lukaku. Nossa, o Zlatan tá livre. Boa! Chegou na hora o Lovren. Nossa, o Lovren salvou a gente, cara. O Felipe Coutinho já veio aqui no contra-ataque. Tá sozinho aqui na ponta. Mandou para o português matador. Não adianta, né? Esse cara bate, cara. Pelo amor de Deus, não machucou, né? Pelo amor de Deus, não machucou. Os caras batem tanto no português matador que eu tô até com medo agora, cara. Oh, meu Deus do céu, vocês não aguentam ver ele jogar, né, meu? Olha que maldade, cara. Que é isso, cara? Isso daí é pra ser expulso, meu irmão. Vamos lá, Coutinho. O português ali, ele pediu um auxílio médico, hein? Eu tô com medo ali, ó. Em tratamento, André Silva. Meu Deus do céu. Coutinho, faz esse gol pra se vingar de falta, vai. Coutinho, vai na bola. Bateu, desviou ali na cabeça do zagueiro. Contra-ataque do United. Vai lá, Marquinhos. Ah, meu Deus, o Zlatan tá sozinho. Bateu! Carius!
Olha o passe ali, cara. O Lukaku tá sozinho no contra-ataque. Vai lá, Lovren. Lovren chegou na hora, cara. Não é por nada não, mas Lovren tá jogando bem melhor com o Matic, cara. Matic não, com o Matip. Olha lá, Lovren chegou na hora, cara. Meu Deus do céu. Jogaço, que clássico. Coutinho, mandou bonito pra português. Harry Kane, mandou por cobertura ali. O Virgil van Dijk, saiu mal. Nossa, defesaça do Romero de novo. Olha o contra-ataque do United, passou ali pra Draxler. Draxler jogou comigo aqui no Milan na primeira temporada, hein. Vai lá, Marquinhos. Boa, tira daí. Nossa, sobrou aqui ainda. Bela defesaça do Karius. Tentar achar espaço, galera. Mandou aqui no meio pra Harry Kane. Conseguiu passar pra português. Nossa, olha o gol. Passou do lado da trave. Meu Deus do céu. Teve uma confusão ali na área. Ali, ó. Bola ainda sobrou no pé do português, cara. Bateu quase, hein. Foi perto. Foi perto, André Silva. Português roubou a bola bonito. Inverteu ali pra Harry Kane, mas não vai conseguir chegar com o Romero. Tá em cima. Fim de primeiro tempo, galera. 1-0 aqui contra a equipe do Manchester United. O clássico tá bom pra caramba. Karius fez ótimas defesas. E o nosso ataque também quase fez o segundo gol, hein? Vamos pro segundo tempo tentar manter essa vitória. Lá vem o United com o Zlatan. Bateu! Karius, que paulada do Zlatan, meu amigo. O Karius ali fez uma belíssima defesa, irmão. O Lukaku passou, Zlatan chuta forte demais de fora da área e o Karius tava lá pra pegar. Karius tá pegando demais, cara. Tu tá pegando muito, goleirão. Vai bater escanteio aqui, o Zlatan, cara. Mandou lá na área, tira daí. Nossa! Gol do United! Paul Pogba! Zlatan bateu o escanteio na cabeça do Paul Pogba, meu irmão. Se liga nessa, o Pogba chegou ali na frente do Harry Kane e conseguiu fazer o gol. Tudo igual aqui no Old Trafford. Tem que ficar ligeiro, né? O Pogba é bom pra caramba. Ó, se liga, ele passou o Harry Kane na corrida e deixou o dele. Tudo igual. Galera, o Coutinho tá muito cansado. Cara, vou colocar o Ben Woodburn e vou colocar o Malcom no lugar do Markovic, que tá cansadérrimo também. Harry Kane vai sair e vai entrar o Danny Ings. Fellaini tá com a bola, meu Deus, é perigo. Cruzou na área, boa, Marquinhos. Galera, a bola não sai, cara. Os caras não conseguem ser substituídos. E é fim de jogo, meu amigo. Nem conseguiu substituição ali, cara. A bola não saiu, nem ferrando. O jogo tava bom demais, cara. 1-1 aqui contra o United. Jogaço, cara. Pogba fez pra equipe deles, o Wijnaldum fez pra nossa equipe. Cara, que jogo, meu irmão. Que jogo, cara. Vamos dar uma olhada nos números da partida aqui, ó. 7 chutes do United contra 6 chutes da equipe do Liverpool. Que jogaço, cara. A posse de bola ficou mais com a gente, 58%, mas infelizmente não deu, né? Melhor jogador da partida, pelo jeito, foi substituído. Tem nada de interessante aqui. O André Silva, ainda bem que não se lesionou naquele lance com o Lindelof, né? Graças a Deus. Galera, a equipe do Crotone fez uma oferta pelo Ilic. O Ilic tem 27 anos, 74 só de over. Cara, o valor dele é 7.700. Vamos ver se a gente tentar aumentar um pouco a proposta. Qual que é a probabilidade deles contratarem, ó. Vai aumentar 300 mil, que não é praticamente nada. E vai diminuir para 10%. Cara, já temos muitos meia-direita aqui, ó. E além disso, ele já tá velho pro overall dele. Não tem muito futuro aqui para melhorar o overall, não. Vamos já, ó, aceitar a negociação pelo Ilic. Aumentou ali a nossa verba, tanto de salários, tanto para quanto transferências. Com esse dinheiro que entrou do Ilic, a gente pode finalizar nossa contratação aqui, ó. Dembélé vai vir para nossa equipe, meus amigos. Dembélé é o nosso novo jogador. Ele vai chegar no meio da temporada, quando abrir a janela de transferências novamente. E para isso, eu tenho uma dúvida, eu tenho uma pergunta para fazer para vocês, galera. Vamos dar uma olhada no nosso plano de jogo aqui, ó. É, com a chegada do Dembélé, o Felipe Coutinho vai continuar na ponta esquerda e a gente coloca o Dembélé como meio armador, ou então a gente deixa o Dembélé como ponta esquerda e coloca o Felipe Coutinho como meio armador.
vocês deixem aqui nos comentários o que vocês acham, tá bom? E galera, eu pretendo trocar o Matip e o Alberto Moreno também. Eu quero trocar aí um novo zagueiro e um novo lateral esquerdo. Deixa aqui nos comentários jogadores que vocês acham que a gente poderia trocar, tá bom? Lembre-se que o Alberto Moreno é 75 e o Matip é 82, tá? Não adianta mandar o Matip trocar pelo Sérgio Ramos 89, por exemplo, que não vai aceitar, né? Ninguém é tonto de aceitar um cara 89 para um 82. E o Alberto Moreno é a mesma coisa, não tem como trocar ele pelo Alaba, por exemplo, tá? Deixa aqui nos comentários, jogadores, que vocês acham que poderia vir para nossa equipe. Pode ser jogador novo, às vezes, o Matip e o Alberto Moreno. Quero trocar os dois, beleza? Tamo junto, galera. Valeu sempre pelo apoio. Próximo episódio, vamos começar com um clássico contra a equipe do Manchester City, tá bom? Vamos jogar contra o Manchester City no próximo episódio. Valeu, galera, sempre pelo apoio. Tamo junto. Falou!